Meu nome é Neusvaldo Moura de Lima, nasci na rua da Quitanda, hoje é conhecida como uma rua Manuel Abreu, aqui no centro da cidade. Nasci em 1940, no dia 12 de março. Eu me considero ter visto Arapiraca nascer, não vi, né? Arapiraca nasceu de 40 para cá, isso é a verdade. Nem aquela igreja catedral tinha. Aquela igreja... Eu estou praticamente completo no 80 anos e a catedral tem 75 anos. Meu pai era José Moura de Lima. Minha mãe era Maria da Conceição Lima. Meu pai veio para aqui de Serra Talhada, na época da seca. 100 anos atrás, 100 tantos anos, na época de seca de 15. Meu pai trabalhava, cavava cacimba, poço naquele tempo não tinha, e fazia desmatamento. Meu pai, só o meu pai. Minha mãe não trabalhava, ficava em casa. Para mim, a vida naquele tempo era melhor do que hoje, porque a gente tinha respeito. Existia uma palavra chave. Eu fui filho de um casal que não sabia assinar o nome, meu pai e minha mãe. Meu pai e minha mãe. É um casal de muito respeito. Meu pai nunca, minha mãe nunca chamou um filho de sem vergonha. Minha mãe dizia que a mãe que chamou o filho de sem vergonha, o filho vira sem vergonha. Minha mãe só dava conselho, ensinava a rezar. Meu pai, o mesmo jeito, pobre, tudo, mas vivemos essa vida muito feliz. Eu tenho, são 8 irmãos, 2 gêmeos mais novos. O primeiro, a mais velha, era Noemi, o segundo sou eu. O terceiro era José Moura. O quarto era Arlindo. E os dois mais novos, João e João, um morreu. E tem uma irmã doente, há mais de 50 anos, que é paralítica, Terezinha, e que é a mais nova, e tem a outra em Maceió, que essa conseguiu. Aí quando eu estava trabalhando, aí tentei ir para a escola, mas não consegui, porque eu trabalhava. Eu passava fome. Não, foi quando eu nasci, eu sempre usei o cabelo grande. Eu com 5, 6 anos de idade, meu cabelo era por aqui. Aí nunca cortei o filho cortar o cabelo. Aí a sociedade, o povo aceitou tudo. Sempre fui de viver muito respeito, sempre respeitei, sempre eu nunca faltei com respeito a ninguém, nunca respondi mal a ninguém. E vivi assim. Parece gente que tem de respeito a gente, critica, mas não existe. Critica tudo, faz a coisa errada, mas vê a gente com maus olhos, mas era uma minoria. Foi muito difícil, porque a minha mãe, meu pai, não sabia nem assinar o nome, nunca souberam. Eu lavava um carro, às vezes lavava 2 carros no dia, ganhava, vamos dizer, o que o valor de, vamos dizer, 2, 3 reais hoje. Só tinha caminhão, tinha carro pequeno também, carro de praça, já começou a chegar aqui. Aí era isso, era muito difícil a coisa. Clientes daquele tempo, tudinho, já morreram tudinho. E foi no final dos anos, começo dos anos 50. Era Antônio Sertanejo, o Totonho, Zé Pedro Potessiano, o seu Otelho, morreram tudo, conheci tudinho, morreram tudo. Porque Arapiraca tem uma história, eu considero uma história abençoada, porque é uma história de religião. E para quem tem fé, não tem jeito, não acredita em Deus, não acredita em religião, eu acredito. O Senhor está aí todo dia, estou ligado na Canção Nova, tinha as primeiras reações hoje. Aí naquela época foi uma coisa muito difícil, muito difícil. Aquela igreja tem 75 anos. Aí aquela igreja, quando foi construída, estava as paredes tudo prontas, e estavam só rebocando. E estavam os carpinteiros fazendo a madeira. Madeiramento, botar aquelas linhas. Era uma linha fora a fora, para montar as tesouras, para fazer a coberta, como se faz numa coberta, né? E fazia aquele monte de massa para fazer o reboco. Era aquele tempo de reboco, naquele tempo hoje é diferente. Era cal. Fazia um monte, depende da obra, como fizeram lá, um monte grande, assim, muito grande.
Hoje tudo é fácil. Eu estava vendo semana, quando completou 50 anos da ida do homem à lua, não sei se vocês estão acompanhando isso. Eu, graças a Deus, tive a felicidade de ver o homem pousar na lua e as primeiras palavras do homem que pisou na lua. E Neil Armstrong, quando ele disse um pequeno passo para o homem e um grande passo para a humanidade. E é verdade. Porque quando eu nasci aqui, é o seguinte, se vocês nem imaginam o sofrimento, foi em plena guerra. O Brasil não teve guerra, tá certo. Mas teve. E foi muita gente daqui para a guerra. Porque fora pulso, porque o nosso governo, que eu considero não, foi o maior governo que o Brasil teve, segundo maior governo. Porque primeiro foi o Brasil teve Dom Pedro II. O maior governo do mundo foi Dom Pedro II. Isso é a verdade, para quem entende de história. Segundo foi na República foi Getúlio Vargas. Getúlio Vargas não queria mandar o povo dele para a guerra, mas foi forçado. Foi forçado, o americano, quem manda no mundo é o americano, como vocês sabem, ainda hoje está mandando. Naquela época já estava mandando, e agora é quem manda. Porra no Brasil, e foi, Getúlio Vargas. É uma coisa interessante, o que o Brasil tem hoje. Naquela época o Brasil não tem indústria. Mas como o governo americano forçou... Interessante da história, eu gosto de história, se vocês não gostaram, me perdoem. O governo americano forçou o Getúlio Vargas, o governo, mandar a gente para a guerra. Ele não queria mandar. Aí o Getúlio Vargas, muito inteligente, queria ver o Brasil crescer. Aí negociou com o americano. Isso é interessante. Nós temos uma indústria no Brasil de ferro, a siderúrgica, que é a CSN, Volta Redonda. Foi construída em 1945. Agora em 1945. Com a maior siderúrgica do mundo. E até hoje ninguém conseguiu fazer outra do mesmo porte. Hoje é a maior siderúrgica do mundo. Aí Getúlio Vargas disse, eu mando o meu povo para a guerra. Agora vocês vão montar no Brasil uma siderúrgica. Aí o Guarricano montou a siderúrgica em troca de volta para a guerra. Daqui mesmo foi muita gente que foi para a guerra, só ficou em Maceió. Antônio, o Valfrida, um bocado de amigo meu, ficaram aposentados com salário de tenente. E os que foram, uns voltaram e outros morreram para lá, né? Mas é quando chegaram lá, foi no final, foi quando o Brasil plantou a bandeira em Monte Castelo, foi vitorioso, aí terminou a guerra, mas a época da guerra foi muito cruel. Eu me lembro como hoje, eu morava ali onde eu falei para vocês agora, ali na Rua da Quitanda, aí não tinha energia, a cidade era fraca, tudo escuro. À noite é que se lia os candeeirinhos, quem vendia querosene aqui era Valdomiro Barbosa. Aí faltou o querosene. A guerra tem isso. Minha mãe dizia, minha mãe era uma analfabeta que era uma profeta, meu pai. Minha mãe dizia, meu filho, a guerra são três coisas. É guerra, peste e fome. E é verdade. Por que é guerra, peste e fome? Porque a guerra traz o seguinte, uma guerra. Qualquer país. A guerra traz a morte. Depois traz escassez de alimento e traz a doença. Peste é a doença. Está aí nesse país por aí, que vive uma Venezuela, como vocês estão, nós estamos vendo aqui, que é uma barbaridade. Quando eu vi um religioso falando, ele para acabar com aquilo, pai, tem que tirar esse camarada do poder, porque não é possível, pai. Como é que o ser humano? Nós estamos. Falar de um Nabucodonosor de Cristo 300 anos, um Alexandre o Grande, que foi o mais poderoso homem do mundo. E ainda hoje continua o homem com uma imposição. Não sei se vocês gostam de música de Raul Seixas. E para mim, Raul Seixas é um profeta. Aquela música dele que diz, eu nasci há 10 mil anos atrás. Aquilo é uma profecia. Quando ele diz, nasci 10 mil anos atrás, está dizendo, o homem de hoje é o mesmo homem de 10 mil anos atrás. É poder e imposição. Naquele tempo é o seguinte, é interessante a história. Arapiraca, vocês conhecem a 101, né? Mas conhecem. 101 não passa em Arapiraca hoje, hein? Mas a 101 é dentro de Arapiraca. Quem saía de Fortaleza, Natal, a 101 tem 4.011 quilômetros.
do Iapoca, eu acho da história. Hoje tudo é asfaltado. Quando falaram em construir a ponte no Rio São Francisco, foi, começou em 70, e tinha que, queria, era para ser em Penedo. Aí os governos de lá, os políticos de lá fizeram tudo, mas não pôde ser em Penedo por causa da ferrovia. Aí teve que ser em colégio. Mas era pior que o seguinte, só tinha um posto de gasolina, foi o primeiro, foi o seu Joaquim da Rua, que era ali na praça, lá do Dom Fernando. Aí os carros que saíam para São Paulo, naquela época, quer dizer, nos anos 50, não tinha carro trucado, era tudo carro, não tinha carro, toda gasolina, caminhão, e não tinha carro trucado. Eu já mexia com carro. Os caras paravam aqui, chegava na Peca 6 horas, não viajava para Penedo, ficava aqui, dormia aqui. Os caras iam para São Paulo, uma viagem de, vamos dizer, de Campina Grande para de Caruaru para São Paulo, duraria de 10 a 15 dias de viagem na estrada. Estrada de pau. Hoje não, você vai 2 dias de viagem, você vai em São Paulo hoje. É interessante a evolução. É interessante. Então aí era aquele povo, aqui tinha muito caminhoneiro, Natalício Ziano, Cícero Ziano, tudo daquele tempo morreram tudo. Mas vivia muito bem com caminhão. Olho com a Amada, conversando no dia com o Jardim do Posto, lá mais da Amarelo. Aí tinha uma foto, chegou, tinha uma foto de 12 carretas. Vendeu tudinho porque só dava prejuízo. Você manda uma carreta para São Paulo e vai e volta, quando volta, vai somar o lucro é prejuízo. Quer dizer, o combustível aumentou muito. Naquele tempo era gasolina. Hoje o carro desse, mas não dá condições. O Brasil é o seguinte, é um país grande, mas você sabe que é o quarto. É o quinto. É a Rússia, Canadá, Estados Unidos, China, Brasil, quinto em território. Mas fizeram uma coisa no Brasil, que na época do Império, que montou no Brasil muita ferrovia. O Brasil já chegou a ter 50 mil quilômetros de ferrovia. Sabe quantos quilômetros tem hoje? 10. Quer dizer, todo o país do mundo é na África, é na Índia, é a China. A China tem uma ferrovia, eu vendo outro dia que eu gosto da história. Agora a Maria fez a reportagem dessa ferrovia. De Moscou à Sibéria dá 10 mil quilômetros. 10 mil quilômetros. E a Glória Maria foi 60 dias para fazer essa reportagem. O que é um país que zela para o transporte. Aí eu me lembro que ela chegou em uma província lá, aí conversando, perguntou para o chefe lá como era quando faltava energia. Aqui não falta energia. Não. Aqui num país que tem mais água no mundo é o Brasil, nós sabemos. Hidroelétrica, estava ouvindo semana, eu a TV Senado. O Brasil vive com problema de falta de energia de vez em quando, por causa do descaso do nosso governo. E a verdade é essa, né? Quer dizer, a gente vê países por aí, essa ferrovia da Rússia foi montada no regime socialista. Aí caiu o regime socialista da Rússia. O país, em vez de crescer, acabou-se. Eu gosto de tudo que é tecnologia. Aí, ali na César Cunha, assim, eu sei quem é hoje, que era antes do Alto Cruzeiro, que era na Rua do Comércio, na esquina de baixo, ali era um ferreiro, o Alexandrino. Aí, quando eu chegava, ficava por lá, aí via ele botar um pedaço de ferro no fogo, se mexia, quebrava muito pouco. Aí, dei puxar muito daquele, era meu fole, né, que vocês sabem, né? Era o fólico. Aí depois pegava um pedaço de ferro daquele, pouco ficava vermelho, batia e fazia uma ferramenta. Fazia tudo com ferro. Aí me apaixonei. Eu passei 10 anos lá dentro com ele, trabalhando de graça, aprendendo. 10 anos. Quando o Luiz Pereira foi prefeito, ele saiu de lá em 40, nos anos 40. Foi sair em paz, foi em 40. 47, ele saiu de lá. Quando o Luiz Pereira foi prefeito daqui, aí foi fazer aquela lagoa ali, fez aquela aterro ali, fez aquela ponte para passar para o Alto Cruzeiro, que não tinha. A gente ia para o Alto Cruzeiro, aí época de inverno aquele jacho estava cheio, aí eram uns pau. Aí só passava de pé. Quem vinha do Alto Cruzeiro para o comércio, de carro de boi, de carroça, não passava, que não tinha nada. Quem fez foi o Luiz Pereira. Foi o que eu digo, foi o maior prefeito daqui, foi ele.
Aí tirou a Luz Pereira, botou ali, ali ao lado da igreja, o cemitério. E era o cemitério, onde é a Guerra Nova hoje, ali na frente daquela praça ali, naquele Largo Galera, aí botou a oficina dele ali. Ele veio para ali. Aí eu passei 10 anos com ele lá, aí começou a aparecer carro, e ele era um homem muito inteligente. Parecia um carro, tal coisa, com um problema no carro, ele botava a mão e dava jeito. Aí eu fiquei curioso, aprendendo com ele alguma coisa. Aprendi e me apaixonei. Aí queria aprender a dirigir. Eu, com 13 anos de idade, já dirigia carro. Já dirigia, me apaixonei. E me apaixonei também por a arte de ferro. Primeiro carro daqui de Arapiraca, nesse primeiro carro, o Luiz Pereira foi o prefeito daqui. Aí, foi um, se eu me engano, foi um Chevrolet 41. Eu sei do primeiro carro que entrou em Alagoas. Primeiro de Alagoas. O dono, o cara que trouxe o carro teve que fazer estrada para andar, que não tem estrada, foi Danilo Gouveia. O mais importante que entrou aqui em Alagoas foi Danilo Gouveia. É a história, né? Aí, depois foi o seu Zé Lopes, do Hotel Lopes, chegou aqui. Agora, quando tinha, era um caminhãozinho. Era para servir da prefeitura. Era servir da prefeitura. Aí depois começou assim, aí é porque era para que entrou muito carro. Porque a 101 era por aqui. Você saía de Campina Grande, de João Pessoa, de qualquer cidade que estava por aí, aí passava dentro de Caruaru, dentro de Garanhuns, por dentro de Bom Conselho, por dentro de Palmeira e dentro de Parapiraca para chegar em São Paulo. Penedo era por Penedo. Aí os carros chegavam aqui, aquele lago Dom Fernando ali, da igreja para chegar na praça, aí noite ficava cheio de caminhão. Começou a aumentar, tinha dia que tinha 10, 12, 15 caminhão. Chegava aqui 6 horas, não partia para Penedo, porque era distante. Chegasse em Penedo, ia chegar o quê? Ia chegar, quando a estrada estava ruim, ia chegar meia-noite. Não tinha hotel no caminho, não tinha posto de gasolina, não tinha nada. Eu fui muito socorrer carro quebrado ali na... depois de Polivar, por ali, na estrada de... tudo estrada de barro. Era precário de barro mesmo. O carro quebrava, atolava, não tinha nada. Era precário de uma situação. Aí foi quando... entra o regime militar, em 64, aí falaram que iam fazer a 101. Aí, asfalto. Aí, conversa, rapaz. Interessante, ali em Teotônio Vilela, que é a cidade hoje, você conhece Teotônio Vilela, eu conheci Teotônio Vilela, só tinha uma casa só ali. A gente ia buscar madeira naquela região ali, perto de Cururi, carregar madeira dos caminhões, aí eu lembro como hoje. Aí o cidadão tinha a casinha lá, ali em Teotônio mesmo, onde é Teotônio hoje. Aí faziam a comidinha, um cafezinho, passava lá. Aí o velho conversava com ele, já tinha de idade. Esqueceu o Cristo. Aí surgiu a história que eu fazia 101 e ia passar por lá. Aí o velho ficava, pegava uma briga. E meus filhos, vocês são malucos. Isso nunca vai existir isso por aqui, meu filho. Aí a gente conversava com ele, o velho ignorante, não acreditava. Aí começaram a 101. Aí do sul para cá, você ia para São Paulo, tudo estrada de barro. Só pegava, só tinha asfalto do Rio de Janeiro para lá. Quem ia para o Rio pegava do Rio a São Paulo já era asfalto. A Marechal Eurico Gaspar Dutra, quem inaugurou foi o Marechal Eurico Gaspar Dutra. Quem começou foi Getúlio Vargas. Nos anos 40. Getúlio Vargas governou até 45, entrou em 30, governou até 45, e em 45 entrou o Marechal Eurico Gaspar Dutra, em 50 ele voltou de novo. Mas aí era tudo estrada de barro, tudo era barro para São Paulo, era tristeza. Eu viajava para a Bahia, aí resultado. Aí o velho, é interessante, aí brigava. Aí com pouco começaram a ponte de colégio, 70. E o trem para passar... ali no Rio tinha um tipo, chama-se ferro-boto. Você adivinha com o trem, os carros de trem. Era o maior trabalho do mundo para botar em cima do ferro-boto para atravessar o Rio. Era um negócio complicado. Aí começaram a ponte. Até interessante, as empresas que construíram vieram estar lá, quem era a Piraca. O Nonato da hoje está vivo aí. Luiz Pereira, tem aquela construtora, era uma deles. O Merquide, aquele posto que tem em São Sebastião, botaram numa lei de Rancho Alegre. Porque eles se arrancharam lá para fazer, fizeram lá um arranchamento para o pessoal que trabalhava na rodovia. E o Natalício, mais um Merquide, aí inventou de fazer aquele posto que hoje é do Zé Pivete. Aquele posto,
Aí começou a crescer, com pouco tempo chegou o asfalto ali em São Sebastião. Aí partiram para o Chapateó. Não tinha teatro, não existia, para São Miguel. Aí a gente disse, nós, seu fulano, o asfalto já está vindo lá para cá. É nada, quando faz chegando, já em Junqueiro, coitado do velho morreu, não via nem o asfalto. É. Eu tinha a pena que ele tivesse visto, né? Não é um gosto que a gente tinha de ver, conversar com ele, não acreditar, para ele ver a realidade da história. Então ficava ali os caminhões ali, no Lago do Fernando, aí tinha aqueles hotelzinhos, o pai do doutor Maurício Fernando, o Romano Agostinho, tinha um restaurantezinho na esquina, depois ele vendeu, aí depois com os anos, a Volkswagen começou aqui em 68. O Romano Agostinho inventou ali onde é o Lago do Fernando, aí vizinho, onde é aquele prédio. Aquela drogaria, hoje é um negócio de dentista, né? Foi ali, eu trabalhei ali. Aí botou um negócio lá, depois vieram me chamar, não queria ir. Mas aí eu tinha uma amizade aqui muito boa com o pessoal do banco. Seu Gouveia era o gerente, doutor Gouveia, gerente do Banco do Brasil. Solando do Banco Nordeste. Doutor Lenine chegou aqui, era juiz, ainda hoje está vivo. Aí era, o Mané Agostinho era da maçonaria, era muito amigo. Aí falou comigo, eu disse, Mané, eu não quero trabalhar empregado, não. Gostava de ver a vida assim, como sempre gostei. Aí foi, tá até aqui no Baixão, aí veio seu Gouveia, doutor Gouveia, o Edson Holandas, os quatro. Aí vieram falar comigo, rapaz, vai lá ajudar o Mané, que aí fui. Eu passei lá um ano, fui para Recife, ainda fiz uns cursos da Volkswagen, depois saí, trabalhei três vezes. Depois eu não quis mais trabalho empregado, aí já tinha uma oficinazinha que fazia de carro. Era na, primeiro eu fui ali na onde é o posto de Mazarota. Depois eu fui lá para Capiatã, vizinha a casa do Coronel Pedro. Fiquei lá. Aí depois foi quando eu saí de lá e vim para aqui, aí comprei isso aqui, aí comecei a construir aqui e fiquei aqui. Aí depois foi quando eu passo, aí foi quando eu decidi trabalhar com automóvel. Porque dava muito problema, o carro era um problema. O carro me procurava de mal, estava dormindo, batia na minha porta meia-noite, eu tinha que me acordar para tirar o carro do prédio. Meu amigo, eu quero um negócio desse, aí desisti. Aí fui mexer com o negócio de ferragem. Aquele negócio de ferro que eu gosto mais de fazer, inventar minhas coisas. Pai, comecei a trabalhar com ferragem já nos anos 40, nos anos 80, eu já mexia, trabalhava com carro e os dois, fazia os dois. A primeira feira de. Olha, lá que a primeira feira de carro foi pouco. A primeira feira de carro montaram era nas cacimbas. Foi muitos anos. Depois passou lá para cima, para onde é hoje o shopping, assim, a feira de carro. Mas o primeiro vendedor de carro daqui foi o Juviniano. O primeiro vendedor de carro daqui, porque o Juviniano, que começou a vender carro aqui, foi ele. Aí vendeu muito carro aqui, aquele homem ganhou muito dinheiro aqui com carro, porque vendia carro aqui de todo jeito. Depois chegou outro de fora, chegou aquele Paraíba. Aí ganhou um dinheirinho, aí negociou com o carro. Aí depois entrou o Zé Pivete. Entrou o Zé Pivete aqui no ramo de carro, aí foi quem dominou. Aí apareceu várias lojas de carro aqui, de poucos anos para cá. Arapiraca é o seguinte, aqui Arapiraca não tinha concessionário de carro. A Volkswagen, primeiro que abriu, foi em Palmeira. A Dafó foi em Penedo. E depois abriu outra Fó em Palmeira. Aí depois, seu Mané, a primeira concessionária de carro aqui foi a Volkswagen. Foi em 60. Foi em 68 que eu trabalhei lá. Aí depois foi. Aí veio a Fiat. Aqui. Aí depois veio a Fó. Aí hoje era Piraca. Hoje tem umas 10 ou 12 concessionárias de carro novos hoje. Esse Palmeiras só tem, parece que hoje. Penedo tem duas. Zé Pivé daqui. Os filhos de lá. Então acabou tudo. Aí a cidade começou a crescer, aí passei loja de carro de todo tipo, mas o comércio daqui cresceu. Aí, olha, na rua da Quitanda, eu nasci ali naquela rua ali, não tinha tanta, não existia coisa ruim naquele tempo. Ali próximo morava o seu Francisco Pereira, que eu fui amigo, irmão do Chicão, que morreu agora há pouco tempo. Aí as vizinhas, seu Manuel do Vício, que era sapateiro. Aí, mas eu tinha uma amizade muito grande com os filhos dele, com o Joãozinho. Joãozinho é mesmo,
Pãozinho dizia que o melhor amigo que tinha aqui era eu. E eu vim saber que era verdade depois que ele morreu. O filho dele, o Café, foi lá em casa e disse, rapaz, eu vim aqui para agradecer porque meu pai, antes de morrer, disse que o melhor amigo que tinha aqui era você. Joãozinho pensou em fazer umas besteiras. Ele me procurava e dizia, Joãozinho, peraí, é assim, não faço isso. E ele não fez e depois me agradecia. O erro que eu cometi. É verdade. Então, ali, aí, próximo tinha o seu João Vigário, doutor Batista Miquivieri Menino, que criamos juntos, chamava de negro, cidadão de muito respeito, muito respeitador, muito respeito, doutor Batista. E, sim, aí começou a chegar gente de fora aqui, aqueles mais velhos aqui, os caminhoneiros, comerciantes aqui, me davam tudo quando eles queriam uma coisa. Eu vi o doutor Geraldo Cajueiro chegar aqui, solteiro, mas eu vou lá e casar aqui. Casamos aqui. O Geraldo Cajueiro nasceu aquele filho todinho aqui. O Geraldo Cajueiro. Casaram aqui. Mas, porque vizinho mesmo não tinha, aquele pessoal dos Pituba, ali me dava com eles tudinho, mas eu sempre foi o seguinte, sempre me criei numa meta. Quando eu fazia alguma coisa, eu ia 5, 6 anos de idade, ficava na lagoa ali, já começava a mexer lá para carro. Depois fui para a oficina do Lixandino, passei 10 anos tabando de graça. Sempre fui um cara ocupado. Nunca andei envolvido com ninguém. Tinha os camadas lá naquele Parque Sessicunha por ali, já se plantava maconha por ali. Tinha cara aqui, os viciados de maconha, que plantavam maconha para ali. Me oferecia, dizia, não, meu amigo, pode usar, para bem de vocês. Nunca peguei um cigarro de maconha. Pedi dois irmãos por vício. A intendência era o cara chegava, botava os cavalos lá, tinha menina que ia jetar cavalo, mas nunca me envolvi com cavalo, porque eu gostava muito de viver mexendo, se não tivesse carro. Eu sempre fui apaixonado por carro, quando tivesse trabalho diferente. Assim, eu vivi sempre ali na Fenda de Xandino. Depois foi quando chegou aqui um camarada por nome de acho que era Zé Bilu, o Vacelão, que foi mecânico. Eu gostei sempre de andar atrás de ocupação para trabalhar onde tivesse um trabalho de desenvolvimento. Assim, nunca gostei. Agora, quem era treca, toda vida teve. Antigamente, aqui tinha os plantios de maconha dentro da rua. Era uma desgraça. Não, o que me ensinou foi a barriga. A barriga, a fome. Você não trabalha, passa fome assim. Você tem. O ser humano é o seguinte. Você. Por que você trabalha? É porque você está achando bonito? Não. A gente trabalha por uma necessidade. Eu acho que é assim. Você tem que. Não é? Porque tem que fazer alguma coisa. Eu fico eu estava vendo a história de Abraão. Por que Abraão saiu de onde ele saiu? Cruzou a fronteira de 4 países. Andou mais de 4 mil quilômetros a pé. É uma necessidade. Quando ele recebeu a promessa que ele tinha que ir para a terra, quando ele tinha que ir para Jerusalém, ele não pensou duas vezes. Não pensou duas vezes. Eu necessito, é uma necessidade. O que tem ruim hoje é duas coisas. Que tudo nós temos hoje. Outro dia um vizinho meu acha que eu sou inteligente, que eu não sou. Sou um outro qualquer. Aí o baixo, que é plantão chinês. Cabeludo, você é um cara inteligente. Como é que você sabe? Eu quero lhe fazer uma pergunta e ver se você me responde. O que é? Isso o padre Cício falava que no final do século a roda grande ia correr dentro da menor. E eu vim me inculcado com isso. E digo, por quê? Não está correndo? Não está correndo? Poxa, agora o que eu fico admirado é como o padre Cício há 100 anos atrás falou isso. Quando ele viu isso, como ele viu que ia acontecer isso, vai até correndo. Mas como? Aí, pega o celular. É um celular. O mundo está dentro do celular. Ah, não está. É ou não é? Quem foi que disse isso, padre Cício? O mundo está dentro do celular. Tudo que você quiser ver no mundo hoje, que você... O Galileu tinha, na casa do dele, tinha 25 mil livros. Naquela época já tinha.
Hoje o homem tem gente que tem muito mais. Mas se você botar, tiver dentro de 100 mil livros, está tudo dentro de um celular. É para mim, é como se fosse uma nova tecnologia, que realmente é, que ferro é tecnologia. Se você conhece o Zé Geraldo Mota, dentista, ele agora está aposentado, ele faz sempre lá, e ele está inventando fazer umas facas. Uma faquinha desse tamanho assim. E, ô Zé, compensa. Quanto é uma faca dessa? Fica por 1.500 conto. Aí eu peço do outro dia, tem uns caras em São Paulo que fazem uma do mesmo tamanho. 7.000, 8.000 conto uma faca. Mas o que é? Tecnologia. Isso já existia. Isso já existia antes de Cristo. Vamos juntar 3, 4 metais, não só 3, 4 metais, cada um com um grau, passar 8, 10 dias fazendo uma faquinha, quando termina ele corta, passa no vidro aqui, corta um vidro, e não cega. É tecnologia. Bola, nunca gostei de jogar bola não, aí eu cinema muito. Eu aprendi muita coisa no cinema. Eu praticamente nunca fui para a escola, eu aprendi a ler um pouquinho, escrever, em cinema e nas esquinas. Como eu estou falando outro dia sobre a história de Delmiro. Delmiro Gouveia é o seguinte, Delmiro Gouveia falava parece que 6 idiomas. Porque ele queria ser comerciante para o exterior, negociar para o exterior, mas ele ficou, conviveu muito no Carro de Porto. O lugar melhor que tem para você aprender idioma é no Carro de Porto. Eu te convido, não, que você vê carregador, cabeceiro, chama cabeça de Carro de Porto, falando 3, 4 idiomas. Convive, não é? Então é isso. Então a gente aprende com o tempo, com a vivência. Não é? Primeira vez que eu cinema eu devia ter. Acho que eu tinha uns 12 anos. Aquele cinema, o primeiro cinema aqui foi do Manoel Leão. Aí veio o Trianon do Zé Barbosa. Aí eu era viciado em cinema. Aí eu participava, saía com aquela. Turma, Joãozinho, todo mundo, Joãozinho gostou de farra, Joãozinho Luiz Gomes, que era boêmio. Aí Joãozinho foi dos irmãos do filho da Luiz, cresceu mais, foi o Joãozinho. O primeiro homem que comprou um avião aqui na Ipiraca foi o Joãozinho. Quando ele estava com o avião dele, que fosse no motor do avião, ficasse, aí minha me buscar, aí você vai ver o motor, vai dizer se o motor estava funcionando bem. Eu disse, ó, pode. Aí a gente tirava o carburador do avião, do motor do avião, limpava, ajeitava, daí coisa, aí ele levantava voo, tranquilo. Foi o primeiro avião que dei, foi. Até morreu, deixou um avião aí, né? Venderam depois muito tempo. Então o cinema era. Um ginásio de esporte. Aquele cinema Trianon ali era cheio. Toda semana, todo dia tinha filme naquele cinema. Aí depois o Anísio do Beijo montou aquele outro na parte da prefeitura, o Trianon. O Trianon montou. Não, o Triunfo. Aí num pouco tempo não deu certo. Aí vendeu e ficou Zé Barbosa, ficou Dinho. Da hoje parece que é um. Está transformado em loja, né? Que o cinema acabou. Só tem cinema hoje no shopping, né? Então eu fiz aqui muita invenção. Quanto o Zé Alexandre mesmo. Quando começou o Coringa, diz que não vinda não. Está no livro dele a história, começo do negócio dele, me botou na história. Já bolei uma maquinazinha naquele tempo para ele, para ajudar ele a começar. O Zé Alexandre conseguiu o Zé Alexandre com a carroça de burro. O Zé Alexandre é um dos homens mais admirados que tem aqui na Ipiraca. Inclusive, o Pato estava falando hoje a palavra chamada humildade. Existem duas coisas na palavra humildade. Tem cara que aquele jeito dele, as coisas é rico, anda mal trajado, mal trapilho, não come bem. Mas aquilo aí não é humildade. Aquilo ali pode ser até ruindade. Tem cara que passa fome para ter as coisas. Alexandre é um homem que vive a vida dele. Agora, chegou onde está chegando sem passar por cima de ninguém. Até eu já falo, comecei isso com ele. Um dos erros do Alexandre foi entrar na política. Aí era interessante. O Alexandre, quando botaram ele na política, naquele tempo tinha Pinguim, e o Piquenique Lanche, que eram os dois locais em Ipiraca, quando se juntava os grupos de gente para conversar. Gente da elite, vamos dizer.
Seu João Lúcio morava ali na praça, o prefeito, o Adalberto Rocha, o Gerardo Lira, aquele povo todinho. Aí a pinguim era do Mário Lima e a Ivete. Vocês conheciam o seu Mário Lima e a dona Ivete. Morreu agora a dona Ivete. Aí foi quando o Collor de Mello era governador. Aí eu fui aquele infeliz que botou o Zé Alexandre na política. Aí chama o Zé Alexandre. Já estava com o nome para botar na política. O Zé Alexandre não quis de jeito nenhum. Rapaz, não quero não, para mim não dá, porque não sei o quê. Mas ele ficou oferecendo vantagem a ele. Ele com aquela empresa que ele tinha, sabe, tem um negócio de imposto, que ele era todinho, ficou. Aí, nós estávamos na Pimbim, estava eu, então contava o Zé Rubro, estava na hora, o Zé Rubro, Zé do Rojão, que era, morreu, já morreu. Aí, o senhor Adalberto Rocha, o senhor Gerardo Lira, aí chegou o senhor Zé Alexandre. Aí, a dona Ivete, que é... É, aquela mulher era muito comunicativa, para minha amiga e sua irmã, muito curiosa. Aí disse, Zé Alexandre, vou lhe fazer uma pergunta, quero ver a sua resposta. Você é o candidato a prefeito de Arapiraca? Ele disse, não. Mas só se fala em você, isso eu já não quero. Eu disse, por quê? Repare o vocabulário dele. Disse, dona Ivete, eu não quero porque eu não tenho leitura para ser um prefeito. Repara o reconhecimento, isso aí chama-se humildade e sinceridade. Ouvi isso dele, disse, eu não quero porque eu não tenho leitura. O prefeito de Arapiraca para ser um homem que nem doutor Batista, um homem que tem. Aí seu Fernando de Cordomero montou em cima dele e colocou ele. Zé Alexandre perdeu a metade do que ele tinha naquele tempo na política. O que ele disse, realmente, entrou sem querer e não tinha realmente mesmo. Ele tem condições de administrar as empresas dele. Quando eu construí o negócio dele, ele estava começando. Aqui em Arapiraca tem negócio que eu inventei para negócio de fumo que levaram para Cuba. É um negócio de fumo, para fumo, negócio de fumo. Cuba é o maior produtor, Cuba é ainda é o... A melhor qualidade de fumo no mundo, mas só tem duas regiões que produzem fumo de qualidade. Digo porque tem um. Até fui estar vivo, doutor Colasso, que trabalhou lá em Cuba, ele é africano. Só tem duas regiões no mundo que produzem fumo de qualidade. É Cuba e Arapiraca. Sabia disso? Cuba e Arapiraca. Se planta fumo na Bahia, estão plantando fumo no. O Amadeu Besson morreu agora com 2 anos, no Paraná. Muito rico. Eu fiz uma marca para ele. Eu vou para lá. Queria que eu fosse... Não. Aí ele... Amadeu Besson era de um grupo que é o Ralf, Amadeu Besson e Edson. Aí o Ralf é só mineiro. Aí foram lá para Paraná. Aí em 73 eu fui campeão de xadrez aqui em Alagoas. E o Ralf, esse empresário que comprava fumo aqui, aí foi vice-campeão do Paraná. Ele vinha para aqui e jogava xadrez. Então eu não... Ele já está com mais de 95 anos, está no Paraná. Então, deixou o ramo de fumo, só ficou Amadeu Besson, outro, um parente. Ele hoje é o segundo produtor de soja do Paraguai e o segundo criador de gado. Mas é uma figura, esse camarada. Aí é o seguinte, aí o Amadeu Besson ficou em Londrina e ele ainda transa com fumo. Mas ele vinha aqui e levou vários implementos de fumo que eu fiz para ele lá para... Para Paraná. Então, hoje ele está com os filhos dele aqui, ele não acaba. E ele me disse, olha, eu planto fumo lá no Paraná, até que dá um fumo até bom. Agora, não dá a qualidade de Arapiraca. E eu não posso vender esse fumo lá a ninguém, dizendo que é de lá. Eu digo que é de Arapiraca. Tudo tem um porquê. Por que não se planta café em Arapiraca? Por que não se planta café em Arapiraca? Porque aqui não dá café. Porque café é o seguinte, café é uma região que tem que ter em média 1.000, 1.200 metros de altitude. Uma temperatura de média de 18 a 20 graus de temperatura. É tudo tem um porquê. Então, Arapiraca é o seguinte, Arapiraca tem uma temperatura, tem um solo muito bom para fumo. A temperatura e o inverno daqui normal de a região de Arapiraca
são 750 milímetros. Quando baixa para 13, tem ano que só dá 400, 300. Quando chove demais é ruim. Cada região tem um... Dizer, Petrolina. Petrolina hoje é o segundo produtor, é o segundo produtor de vinho do Brasil. Estão plantando em Petrolina agora uva. Você já viu maçã? Eu vou dizer que maçã só dá em lugar frio. O importe do Asa Branca vai plantar maçã agora em Traipu. Eu estou achando difícil dar. Porque tudo requer o seguinte tema de atitude. Ele vai plantar maçã e uva. Mas vai ser difícil de dar, mas ele está com a Embrapa. A Embrapa é o maior centro de tecnologia agrícola do mundo. As nossas Embrapas, do maior do mundo, que só se equipara até com a tecnologia de Israel e outros países, para ir o Japão, a Embrapa. O fumo é o seguinte, esse fumo desfiado. Quem primeiro cortou fumo aqui foi o Nascimento Leão, meu irmão. Primeiro foi o pai de Gabi, seu Mané Branco. Aí o fumo só vendia esse fumo aqui em corda, só saía de corda, aqui. Um rolo de fumo de corda. Aí o Zé Alexandre se interessou por isso, teve essa visão. Zé Alexandre e Zé Levine, que foi a duas máquinas. Então o fumo é cortado, a marca corta. Agora depois tem que ser desfiado. O valor do fumo é desfiação. Essa marca que eu fiz foi um forninho para desfiar fumo, desfiador. Ele desfia, que é o principal, é desfiar de fumo. Aí eu fiz para... Aqui tem... Nesse forno aqui tem... Está vendo o Brasil todo. Eu fiz para o Paraná, São Paulo, tem Minas, tem no Maranhão. Tem vários estados para aí, é um forno fiador de fumo, né? Não, ele chegou falando, aí bolamos o negócio. Foi um negocinho pequenininho, foi, deu certo. Depois foi evoluindo. Depois ele comprou o Maca Mudé, que não tinha condição de fazer e nem queria fazer, porque não interessei muito para fazer. Esse forno que eu fiz lá para o Paraná. Eu fiz aqui. Você conhece um camarada chamado Tom Iureia Seca? É aqui de Baixão. Conhece que hoje é um cara rico em Arapiraca. Aí comprava fumo para o Amadeu, Tom Iureia Seca. Por que chama-se o nome dele Tom Iureia Seca? Sabe por quê? Quer dizer, Iureia Seca? Quando você enrola o fumo, está fazendo o fumo, aí caem umas orelhinhas assim no chão. E o Tom começou a juntar e vender. Hoje hoje ficou o nome dele, Teoria Seca, e hoje é um homem rico com isso. Assim, tudo é que você... Aí o Amadeu Bressan, o estalo de fumo, aí inventou de que ele ia pegar aquele estalo de fumo que vai para o lixo, aí para dar um trato nele, para levar... Olha, todo cigarro que vem do Paraguai para aqui, no Paraguai não importa fumo. O fumo vai do Brasil, mas não vai fumo para lá. É o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, aí planta fumo para Sousa Cruz. E ele só, aquele fumo da Sousa Cruz, faz o cigarro, ele pega o fumo especial, o que fica aqui, o lixo que fica, vamos dizer, aqui não vale nada. Então esse Amadeu Besson pegou todo aquele lixo, aí dá um trato, aí vende para as fábricas, na divisa do outro lado, o Rio. Se o Rio, do outro lado é o Paraguai. Lá tem dezenas de fábricas de cigarro. Todo fumo, o Amadeu Besson pega aquele lixo de sucata de fumo, faz, que nem aqui, a tal da bucha. Antigamente a bucha era lixo. Aí começou a se vender a bucha para a Europa. O bacheiro e a bucha. Aí acabou o fumo aqui por causa disso. Quando o fumo aí vendia para a Europa lá, aquela cacique mesmo, ali depois de mim lá, aí trabalhava ali 2.000 mulheres. O ano todo. Era 24 horas que rodava. Era o maior fumo daqui, era cacique. Aí pega aquele bucho de fumo que não vale nada, a mulher dava um trato, fazia limpeza, tinha uma passava no maquinário e exportava lá para a Europa. Aqui na época chegou a ter 17 firmas estrangeiras. Era dinamarquesa, era portuguesa, era e tudo aqui era piraca. Mas acabou, porque aquele fumo, aí o povo diminuiu o consumo de charuto. Ali é para charuto. Essas buchas daqui é tudo para charuto. Então só quem produz o fumo, o especial mesmo para fazer o charuto é a capa. A capa é considerada lá na Europa o segundo melhor fumo do mundo para a capa de charuto, é a capa do Medo Ribeiro. Está na história. Aí agora o primeiro lugar é Cuba. Cuba produz um fumo lá para a capa de fumo. Quando o Benedito Ribeiro vendia aqui, vendia um quilo desse fumo dele aqui, especial que ele fazia aqui,
vendia por 25, 30 dólares. O de Cuba é 1.500 dólares um quilo. Imagina só a qualidade desse, 1.500 dólares um quilo. É por isso que Cuba conseguiu sobreviver até hoje, por causa do fumo. Então só existe dois países, dois lugares no mundo. É Cuba e Arapiraca para produzir fumo de boa qualidade. Onde foi? Quando foi? Foi em 70. Quando começou, foi em 72, 73. O meu best foi agora, já em 80, já no final dos anos 80. É uma macrozinha pequena, um negócio de arranjo. Aí funcionou, mas depois foi que foi se evoluindo, foi fazendo, comprando maca moderna. Aí era, nesse time estava só com fumo. Depois foi quando ele começou com o Coringa. E hoje não se fala mais em fumo do Zé Alexandre. Hoje se fala em Coringa, que é a farinha de milho. Sim, aí a visão do Zé Alexandre é muito interessante. Eu admiro o Zé Alexandre, os dois, Zé Alexandre e Zé Livino. Aí, senhor Adalberto, aqui era praga é o seguinte, farinha de milho, você sabe, antigamente o milho era ralado. Aí começou o povo, sabe, vir para aqui farinha de milho, vinha de propriar. Não era daqui, não fabricava. Mas veio um cidadão de São Miguel para aqui, seu Acheu, aí montou uma torrefaçãozinha de café e de milho. O prédio é ali hoje um DTC Pneu, ali perto do clube. Tem uns armazéns ali, que eram os armazéns que comprava algodão para fábrica de tecido de São Miguel. São Miguel tinha duas fábricas de tecido. Aí depois deixaram de comprar algodão, e o senhor veio para aqui e montou ali uma fábrica, quer dizer, de café, um engenho de café e milho. Mas ele nunca desenvolveu, que era pai do genro do seu Chico Pereira, do Nivaldo. Aí, o que acontece? O senhor, aí ele parou, aí o senhor Adalberto Rocha foi e comprou. Aí o senhor Adalberto Rocha comprou e montou ali na rua de Balima. E o sobrado Luiz Pereira, para cá um pouquinho, tem um salãozinho e montou a fabriquetazinha para lá. E foi, e não deu certo. Na verdade, não deu certo, ele fechou. Ficou lá, aí botou o nome de Coringa. O Radico botou o nome de Coringa. Aí o senhor Adalberto Rocha foi inventor de montar aquela gudoeira, onde é hoje, de fundo era uma gudoeira, mas o cunhado, de sócio, aí aquela cerâmica lá da que vai lá para Vila Grande. Aí depois o senhor da Barra Rocha inventou de montar a Fiat, a Radar foi ele que montou. Quem criou aqui a Radar, afinal é o nome do Radir, do filho dele. Radir, botou o nome de Radar. Cresceu o negócio aqui, chegaram a ser premiado como campeão de venda no Nordeste. Naquele tempo é aqueles Fiatzinhos. Começou aquele Fiat 147, aí a Volkswagen, quem estava no auge, e hoje a Fiat passou a Volkswagen. Aí o senhor Adalberto Rocha foi quando o Radir adoeceu. Adoeceu da cabeça, chegou uma carreta de carro agora e pegou, amassou os carros tudinho. Foi um desmanteiro danado, o senhor Adalberto Rocha desgostou-se muito, leva o Radir para o médico, aí o senhor Adalberto Rocha desgostou-se. Aí botou para vender, aí vendeu para a Pivete, a Pivete comprou. A Pivete já estava negócio de carro, né? Pivete dirigente. Aí foi o primeiro começo da Pivete, foi ali a Radar, né? Aí o Zé Alexandre botou na cabeça dele comprar. Um negócio fechado que não tinha valor nenhum. Lembra como hoje. Aí a senhora Alberto Rocha era um homem muito bom de negócio, de servidor. Não, seu Zé, e você paga tanto aqui, acabou, o Zé Alexandre comprou. Um negócio. Aí ali, onde era a Volkswagen, tinha o piquenique lanche. Era na frente do posto. E na frente, aí ali era o encontro. Tanto a Pinguim como ali. Aí estava seu Manuel Agostinho, Norberto, que era sócio dele. E chegou um bocado de gente lá. Aí chega o Zé Alexandre. Aí, o seu Mané Agostinho, que era dono da Volkswagen, pai do Dr. Maurício Fernando do Dimas, aí disse, Zé, eu soube que você comprou aquele negócio do Adalberto Rocha, Coringa. Disse, comprei, Mané. Disse, você comprou o quê, amigo? Aqui não tem nada, aqui não vale nada. Você tá doido? Aí o Zé Alexandre disse, mal simplicidade do mundo, disse, não, eu comprei só o nome. O maquinário que tem lá não vale mais nada. Ele já estava aqui, estava ficando do aço, Alexandre. Bem estruturado, prédio grande. Comprei só o nome. Aí seu Mané disse, mas é você, o nome aqui não tem? Você comprou o que não tem.
O Zé Alexandre só falou a palavra para ele. Ele disse, Manoel, o nome não tem, agora eu vou fazer. E ele pegou e fez. Criou, veio o que é o nome do Coringa hoje. É no Brasil todo. Por sinal, é só esse grupo da IOC que veio comprar. Parece que ele pediu 2 bilhões. Já fecharam, parece que o negócio. Ele não me disse mais, mas foi verdade. Aí, quando ele foi na hora, disse agora eu quero ficar com 20% no grupo. Aí acertaram, mas foi na hora de aparecer isso aqui. Aí apareceu o estourado de papel. Isso não, aqui o negócio aqui é dinheiro. Tá desistido de vender, aí não vendeu mais. Aí o da Bahia já estava funcionando, até me chamou para ir lá. Quando eu quisesse ir lá, conhecer a fábrica lá. Aqui trabalha 800 funcionários. Assim eu ouvi dizer, se é verdade, já chegou a trabalhar. Na Bahia trabalha 100. A produção lá é 3 vezes mais do que a daqui. O que tem que trabalhar hoje com maquinários modernos. Lá é uma torre. Parece que tem uns 30 metros de altura. Aqui chega uma carreta de milho para se carregar naquele silo. Aí passa uma hora, a carreta se carregando. Lá, a carreta descarrega em 5 minutos. 10 minutos, 5 minutos. Tem um silo, um dia, a carreta chegou aqui, aí pega e embora. Levanta a carreta aqui, pum! Aí tudo vai embora. Tudo é tecnologia e negócio moderníssimo. Isso. Aí estão com essa produção lá muito boa. Aí ele desistiu de vender. O povo diz, o Zé Alexandre é maluco, porque é um daquela idade que era, está chegando 86 anos de idade. Quer dizer, um povo que investe na cidade. Agora tem outros que não tem visão para investir. Só para falar, achar que o cara é Zé Alexandre. É comprando propriedade por todo canto, comprando prédio por todo canto. É, se não vê o Beto Barreto. Beto Barreto está com 75 anos. Ele chama amigo. Beto Barreto agora se firmou de produzir leite. Nunca produziu. Aí montou uma fazenda de criatura de gado ali para o leite aqui em São Sebastião. Até eu fui lá fazer uma maca para ele. Aí está produzindo 3 mil litros de leite por dia, mas quer produzir 10. Vai chegar 10. É aquela tecnologia lá da Europa, né? Uma vaca dá 50 litros por dia. O dia está dando 4 litros por dia a vaca, né? Mas vai chegar a 50. Não, eu consertei o carro do Luiz Cavalcante. Luiz Cavalcante é o seguinte, quando se candidatou a governador, era major, 60. Ele não tinha carro. É para a história. Aí foi quando eu conheci ele, conheci o Ibernon, velho, que ele dizia que o Ibernon é primo dele e cunhado. Ele dizia que o Ibernon não era cunhado dele, era irmão. Quer dizer, era muito ligado os dois. Esse, o filho dele, que é da Maté, o Ibernon, o filho. Aí, eles chegaram aqui, aí só tinha aqui um posto de gasolina e oficina de físico. Eles chegavam, estavam na campanha de governador, e ele era considerado lanterna dos candidatos, parece que eram 6 candidatos a governador. E ele chegava no posto, aí eu pegava o carro dele, o macaco ajeitava freio, regulava freio, ajeitava amortecedor, e Dona Lê tinha um Jeep 54. Aí emprestava o Jeep, ele saía andando por aí, fazendo campanha. Ou se você tivesse conhecido, eu que tive a felicidade de conhecer, ali que é humildade e simplicidade de Cavalcante. Era um homem muito respeitador. Então ele sediou o governo de Arapiraca, passou um mês aqui em Arapiraca com o governo, como ele governando daqui. Aqui em Arapiraca é o seguinte, porque foram 5 candidatos. Ele teve pouco apoio aqui em Arapiraca. O apoio que ele teve foi do povo. Naquela época, o governador era o Arnon de Mello. Foi o Arnon de Mello, que recebeu do Silvestre. O Silvestre foi o governador... Não, era o Muniz Falcão. Recebeu do Muniz Falcão. O Muniz Falcão era o Silvestre, o Arnon, o Muniz Falcão, aí o Muniz Falcão... Arapiraca é o seguinte, não tinha roubo, posso dizer, agora tinha, o povo vivia com medo, general. Aí ele disse, olha, vocês querem ter segurança, querem ter paz, votem no major, eu vou botar ordem nos estados, e botou, sem perseguir ninguém. Aí quando se elegeu o governador, disse, olha,
não vou perseguir ninguém, ninguém. Agora eu quero ordem. Só que era amado no meu estado, soldado de polícia, fardado. Sem a farda, deixa o revólver em casa. Botou ódio. Todo mundo desarmou, respeitou. Eu que lei do exército. Eu achei um negócio, foi o mau governador aqui, de ódio. Aí, resultado. Até quando ele estava como governador aqui, foi interessante. O seu Zé Lúcio de Mello era deputado. Tinha farmácia, não sei se alcançou. E tinha um carro, um jipe, um candão. E o motorista dele era o Gabi, morava na Paz Escureira. Aí o governador saía sozinho na rua, topava com a gente, conversava comigo, conversava. Aí vinha no cinema com o pai, gostava de cana, roleta e cana. Aí comprava um casquinho de roleta, sozinho, saía sozinho. E o governador não sai sozinho na rua. Ave Maria, rodeado de tanto. Aí eu estava naquela esquina do Zé Mota. Eu tinha um sapateiro chamado, um sapateiro na esquina ali, cearense. Aí estava eu, o cearense, o Manezinho, que era trabalhava na prefeitura motorista, e Mariola, nós quatro conversando. Aí lá vem o governador do lado do cinema, ia para a residência dele, que era aí na praça da prefeitura. Caixa de rolete. Aí no outro lado, lá onde é hoje o Unicompra, aí vem por a calçada o Gabi, que era motorista de Zé de Mello, com revólver. A cartucheira de bala e o revólver pendurado. E o governador olhou assim, que é aquilo? É um cabo de Lampião? Puxa, mas eu vi, porque camada com revólver, uma cartucheira de bala, que é oxi? Eu sou governador, sou general, nunca andei com canivete. Aí disse, o senhor tem uma carteira de habilitação? Eu disse, tenho. E assim, porque eu ouvi dizer, para dirigir um carro, precisa uma carteira de habilitação ou precisa um cangaço desse? E saíra no tempo de Lampião. Tire esta porcaria, que eu sou general, sou governador, sou general. Nunca andei um canivete, estou aqui sozinho. Segurança nosso, meu é Deus. Nossa segurança é Deus. Tire essa porcaria. Não quero ver isso aqui. Só quero andar, só quero amado no meu, aqui no meu estado, policial fardado. E vigia da dentro da usina. Pode estar na usina, mas na rua não. Ele tirou e não usou mais. Quer dizer, hoje não se vê mais isso. Era o mais simples do mundo. Ele saía do palácio, tem aquela igreja na frente do palácio, ia para a missa. Tinha um cego mais cego, eu quase cego, tocava saxofone. Aí o cego achava lindo. O cego vinha para a porta do palácio, quando o major, quando ele saía do governador, para a igreja, o cego saía tocando saxofone. Foi a maior simplicidade do mundo. Era mais simples. Ele morreu primeiro, porque o Bernardo, não morreu agora depois dele. Ele morreu com 88 anos e o Bernardo morreu com 92. Essa semana estava conversando essa história do seu Bernardo. O Bernardo era amigo dele e eu me dava com isso. O Bernardo sempre vinha aí. O Bernardo é sogro do Dr. Ademar, primo do Ricardo. Aí o Dr. Ademar disse, olha, eu falo sempre você, o seu Iberno, eu vou marcar um dia para ir lá, passar um dia com ele. Já tava. Aí eu estava em Garanhuns, cheguei, ele tinha morrido. Eu passei 6 meses com o cirurgião, no primeiro governo dele ainda. Eles me chamaram para botar a oficina lá para ajeitar os carros do Estado, sei o quê, moralizar até coisa, mas eu não passei nem 6 meses e vim embora aqui. Para mim não dá para viver junto de político, todo mundo manda, todo mundo aí, vim embora. Aí o cirurgião eu consegui, o cirurgião é o seguinte, o cirurgião. Quem fez o cirurgião foi o Luiz Cavalcante. O cirurgião não era nada. Mas o cirurgião, o pai deles era de Lajedo. Era comprida. E aí o pai do cirurgião era policial. Pedro cirurgião, Durval e o avô, tudo policial. Aí vieram de Lajedo para São Luís de Quitune. O governador Luiz Cavalcante, São Luís de Quitune. Aí o Luiz, o pai do cirurgião, a família todinha da polícia e o Luiz Cavalcante do exército, mas ficaram, era muito amigo. Quando o pai do cirurgião, o seu Pedro, era um povo muito comunicativo e muito respeitador na polícia, muito decente na polícia, já tinha de decente, digo que eu conheci todos eles. Aí o Pedro cirurgião
Afonso Duvaldo destacou em Tanque d'Água. Ficaram muito amigos do pai Zé Ruba. O pai Zé Ruba era advogado, famoso, é o dono do Tanque d'Água, é o pai Zé Ruba. E em Palmeiras dos Índios tinha seu Pedro Mariola. Ele era de Lajedo, Dona Maria de Lourdes. Aí chegaram em Palmeiras dos Índios, trabalho em Palmeiras dos Índios, policial lá. Aí encontra o seu Pedro e Dona Lourinha, ficaram muito amigos. Quando o seu Pedro estava com problema lá em Palmeiras dos Índios, lá de carro, negócio assim, aí vinha aqui e eu ia passar um fim de semana com ele. E todo domingo estava lá na casa de seu Pedro, o Duval, não estava lá, seu Pedro Suruagi. Aí foi interessante, os três irmãos mais velhos era a Vânia, de Ivar Suruagi e a de Vânia. A Vânia ainda está viva e Ivar morreu. E ficaram muito amigos. E aí, quando o Suruagi foi o governador, o seu Pedro tá, aí seu Pedro vai para Maceió, botou lá uma mecânica lá, Ivar devolveu para ele. Aí seu Pedro veio, me chamou, aí botaram uma oficina lá por trás do palácio, naquele tempo era. Hoje modificaram tudo lá, eu fiquei. Mas aí, para mim, não deu. Aí o Nezinho, me criei junto com ele. Nezinho era meu amigo e irmão. Eu conheci o pai dele, seu Santos. Meu pai era muito amigo do pai dele. Meu pai, quando adoecia, trabalhou, aí passava, chegou a passar 6 meses em cima da cama, sem trabalhar. Aí quem ia lá em casa levar uma feirinha, o Nezinho era mais velho do que eu. O que o senhor mandava era o Nezinho. O Nezinho nem imaginava que ia ser político. Eu tinha 8 anos de idade, o Nezinho tinha uns 14, 15 anos. Mas ele não imaginava que ia ser político. O Nezinho nem imaginou que ia ser político. Mas era aquele jeito dele. Sempre foi. Depois ainda teve sorte de casar com a Paula, que era outra figura. A Paula era outra figura, a mulher dele. Aí, o vereador daqui velho era seu Domingos Vital, seu Antônio Ventura. Aí, seu Domingos Vital era o homem que elegia todo, ele foi vereador. Aí, eu lembro que a gente estava jogando xadrez. Lá, aí tinha o Márcio Nilo, que era. O Márcio Nilo era genro do seu Domingos Vital, pai do doutor Ademar, doutor Antônio e doutor. Aí, ele estava jogando xadrez. Aí chegou o Márcio Nilo, Nezinho, Tom Pereira, que era o três irmãos. Mas morreu o Márcio Nilo, depois morreu o Tom Pereira, depois morreu o Nezinho. Aí chega o seu Domingos Vital. Aí disse, olha, eu estou querendo deixar a política, agora estou querendo deixar um da minha família na política. Aí falou para o Márcio Nilo. Ele queria que o Márcio Nilo quisesse entrar como candidato a vereador. Márcio Nilo disse, olha, não quero de jeito nenhum. Política eu não quero de jeito nenhum. Aí o Nezinho disse, eu sou Domingo, eu sirvo, serve. Aí botou o Nezinho. O Nezinho entrou, se elegeu vereador. Mas foi algumas vezes vereador, depois deputado. Depois, quando cansou, aí botou o filho. Sigo. Sempre votava nele, toda a vida votei neles. Toda a vida eu, minhas irmãs, vota nele, porque o Nezinho, como um camarada que foi deputado, nunca se endeusou. Nunca vi Nezinho andar rodeado de segurança. Nunca se endeusou com nada. Sempre foi aquela simplicidade dele. Como é hoje, ainda é o Ricardo, os filhos, mas estão assim, não sei se ainda estão assim. O primeiro prefeito foi o Esperião Rodrigues, você sabe, foi quem ele levantou. O argumento para transformar a Piraca na cidade foi ele que lutou, seu Esperião Rodrigues. Aí depois veio outro, veio a Pio Jacinto, veio o Santana Polunara, o Santana Polunara. Aí foi, depois de lá para cá começou, e conheci os prefeitos daqui, quase todos eles. Conheci todos eles, os prefeitos de Filha Pega, no primeiro, eu vi. Já fui assim, daquele jeito dele, que já fui assim. Eu fiz por tudo. Então, eu convivi aqui, nasci no centro, a minha sorte, eu não sofri mais, passei mais necessidade por causa da amizade que a gente tinha, de conviver com esse povo. Naquele tempo, o povo era melhor do que hoje.
Hoje o povo é o seguinte, hoje que tem duas coisas ruins hoje, que o povo tem hoje, é que aquele tempo tinha pobre. Hoje não existe mais pobre. O pobre quer imitar o rico. Hoje é pobre com espírito rico. Eu vejo coisa hoje que eu fico na placa de boca aberta. Camarada que não tem nada na vida, não tem renda nenhuma, não sei de que vive, com espírito de rico. É um negócio que eu fico assim hoje. Mas, me criei lá no Alto Cruzeiro, praticamente. Morei na ainda hoje tinha casa na Rua São Pedro. Vivi na Rua São Pedro, eu aprendi xadrez lá no Cruzeiro. Eu fui campeão de xadrez. Isso meu praticamente foi o Nelzinho e o cunhado dele, o que veio do Rio, trouxe xadrez e jogava xadrez lá direto. E fui aprendendo xadrez com ele lá no Cruzeiro. Em 73 fui campeão de xadrez. E com eles. Aquele povo todinho, aquele povo dos Vital. O meu sonho e a adolescência de tudo era ser feliz. Felicidade, nunca sonhei com ser rico, nunca sonhei com riqueza, nunca pensei em riqueza. Rapaz, a família para mim é tudo. Aí é tudo. Tudo porque a gente tem que ter família. Ninguém nasceu para ser sozinho, para viver sozinho, família é tudo. Aí, apesar de tudo, eu ainda tenho meus filhos, adoro meus filhos, tenho que reclamar dos meus filhos. A vida é isso, né? Pagar a piraca para mim é o meu berço. Quando eu nasci, fui chamado para ir para outros cantos, nunca quis ir. E Arapiraca, para mim, uma cidade maravilhosa. Apesar de hoje estar muito mudado, mas na minha época era uma maravilha. Na época de criança, todo mundo se conhecia. Hoje ninguém conhece ninguém. É tanta violência, tanta coisa desagradável hoje, né? Mas ninguém faz tudo na vida. Eu vou fazer assunto. O Oscar Niemeyer morreu agora com quase 103 anos. E ele foi entrevistado quando completou 102 anos. Aí a repórter perguntou para ele, Dr. Oscar Niemeyer, o senhor se arrepende de alguma coisa que o senhor fez? Disse, não, me arrependo do que não pude fazer ainda. 102 anos. Vida a gente vive sonhando. A gente vive sonhando. Agora o que tem na vida são as coisas que tiram a gente do sério. A gente te desvia. Infelizmente, a luta foi grande, tudo isso aqui foi lutei, construí, sozinho, trabalhando dia e noite. Tinha um saudade do tempo que a gente vivia tranquilo, saía na rua, chegava a hora que queria, não tinha medo de nada. Dizia violência. Saudade, porque a gente saía, podia sair, podia voltar e eu estava tranquilo. Hoje não sai mais, hoje ninguém sai mais na rua. Hoje ninguém tem respeito, o ser humano parece que não tem respeito mais por nada. A maior alegria da minha vida e está sendo ainda chegar à idade que cheguei. Porque meu pai morreu com 60, quase 8 anos, já estou completando 80. Apesar das coisas que existem hoje, das maldades, do desrespeito, já estou chegando aonde cheguei. Isso é uma grande coisa. Muita gente ainda me vê com bons olhos, porque a gente tem um tamanho. O tamanho da gente é os olhos do próximo. Próximo aqui de ver com bons olhos, ver você como alguma coisa, agradece alguma coisa que você fez, vê o que você fez, vê o que você, a contribuição que você deu, agradece. Esse é o nosso tamanho. Quando tem outros que é só para humilhar, só para desrespeitar a gente, passar por cima. Então, os olhos de vocês todos que estão aqui me vendo, como vocês estão aqui? Estão me vendo ainda como gente, né? Eu acho que é assim. Olha, eu só posso agradecer a vocês, porque vocês vieram aqui, porque talvez me viram com algumas condições.
Isso é que ainda me faz viver. E eu só tenho a dizer que tenho a agradecer a vocês todos, agradecer ao Ricardo, agradecer toda a família e pedir a Deus, não sei se eu vou mais vir amanhã ou vou mais ser morto, mas eu peço a Deus que Deus me dê mais uns anos de vida e me dê paciência para que eu viva muito e sou grato muito a vocês. Mas eu achei que é um presente. Se eu morrer amanhã, não sei se vou morrer amanhã ou depois, já recebi um presente. Já vou deixando alguma coisa que alguns amigos meus me conhecem e vai analisar e vai ver. Eu ainda sou alguma coisa. Nunca usei da violência. Nunca faltei com respeito a ninguém. Sempre fui um cara de respeito. Fui muito desrespeitado, mas não tem que ter respeito.